Olá, você que está acompanhando o repórter Fala Sério. Bom, deixa eu mostrar aqui essa placa. Aqui, ó. Ela terminou. A informação que foi passada aqui, um carro, né? Tipo guincho desceu. E pegou aqui nesse ferro, né? A gente não sabe o que aconteceu, mais ou menos. Mas você dá pra ver ali a ponta da marquisa, né? Naturalmente ali deve ter sido o ferro que bateu ali, né? Estourou uma parte da marquisa. E a placa, né? Esse tubo aqui grosso terminou isolando, né? Deixa eu mostrar aqui. A gente até quer chamar a atenção aqui do pessoal aí do setor para tirar essa placa, porque é perigoso até para quem está passando aqui, né? Até para quem está passando aqui é perigoso. E a gente fazendo essa matéria, olha aí, o impacto foi grande, né? Pegou na marquisa, empenou o tubo, né? E a placa está riada aqui. E aqui é a dona do comércio, falar com ela. Boa tarde. Como é que está a senhora? Tudo em paz. Como é que é o nome da senhora? Cristiane. Dona Cristiane, esse acidente aconteceu que dia? De sexta para sábado. Sexta para sábado. Na realidade foi sexta-feira à noite, foi 11h05 da noite. É, 23 horas, né? E o que foi ali, mas que carro mais ou menos foi? Que dá pela ver? Filmagem aqui, o carro é um carro guincho, ia subindo e perdeu a direção. E foi de encontro à parede da outra loja, que é nossa também. Sim. Derrubando a placa de sinalização e quebrando a marquise. Estamos surpresos, porque além do prejuízo, a pessoa que fez isso não nos procurou. E vocês têm na câmera? Tem a câmera? Temos carro? As filmagens, temos o carro que colidiu. E é da cidade o carro? Testemunhas estão dizendo que é da cidade. Que é da cidade. E que a pessoa provavelmente estava bebendo. Eita. Então, naturalmente... Inclusive, já é o segundo acidente que acontece aqui, de encontro às nossas portas aqui. Ainda esse ano, uma pessoa deixando um passageiro aí, esqueceu, deixou o carro no ponto morto, e o carro desceu e foi dessa porta de cá. Caramba. Onde o senhor entrou aí. E dessa vez pegou na porta lá também? Da outra loja. As duas portas foram arrombadas com os dois veículos, né? Caraca, foi ainda esse ano. Prejuízo, né, para a senhora, para vocês. E o problema que está sendo maior, as pessoas não têm consciência, batem, se preocupam apenas com o prejuízo do carro e não procuram um conhecido ou o próprio dono do estabelecimento, né, para se justificar. Difícil, né? Estava fechado aqui, claro. Estava fechado. 23 horas e 5 minutos. Ok, então. Tudo de bom para a senhora, viu? Amém. Obrigado. Tá aí, pessoal. A gente fazendo esse registro, né, isso. Aconteceu na sexta, de sexta para sábado. E tem que tirar, na verdade, essa placa aqui, ver quem é a pessoa responsável para tirar, cortar o tubo, né? Para tirar, porque aqui é perigoso, aqui é um zinco grosso, não, e termina aí. Tem uma ponta aqui, é perigoso acontecer acidente, né? Tá aí, a gente fazendo esse registro, você que tá aí acompanhando nesse momento. Olha, pegou ali, ó. O ferro empenou. A gente tá aqui na saída, né, na Praça do Garimpeiro, próximo aqui ao Vale das Serras, que é o restaurante. Na verdade, isso aconteceu aqui na... Deixa eu dar uma puxadinha pra cá, mostrar pra você aí. Aqui, ó, Brasileiro Pneus, tá? A loja Brasileiro Pneus.